Aprender sempre, quinto ano, ensino fundamental, matemática, sequência 2, atividade 1. Sequência 2, atividade 1. Observe as duas figuras. Então, aqui nós temos a figura A e a figura B. As duas estão na malha quadriculada. Letra A, o que elas têm em comum? Então, vocês vão observar as duas. E vão escrever na letra A o que elas têm em comum. Letra B. Comparando as medidas dos lados das figuras A e B, o que é possível perceber? Então, vocês vão comparar as medidas dos lados da figura A e da figura B, e vocês vão escrever o que vocês perceberam, tá certo? Letra C. Recorte as figuras A e B e sobreponha-as. O que vocês descobriram? O que é sobrepor? É colocar uma em cima da outra, tá certo? Então vocês vão lá na parte do anexo e vocês vão recortar a figura A e a figura B e vão sobrepor e anotar o que vocês descobriram, tá certo? Letra A. O que elas têm em comum? Então, observando a figura da letra A e da letra B, o que que a gente percebeu de semelhança? As duas figuras são da mesma cor e possuem o mesmo formato, tá certo? Então, essas são algumas coisas que nós conseguimos observar. É claro que vocês podem estar anotando outras observações que vocês tenham encontrado. Letra B. Comparando as medidas dos lados das figuras A e B, o que é possível perceber? Então, olha só. Letra A. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Letra B. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Então, na letra A, 6, na letra B, 12. O que que a gente percebeu com isso? É possível perceber que a figura A é menor que a figura B. Então, a figura A é menor que a figura B. Outra coisa que a gente conseguiu observar: a figura B tem o dobro da figura A. Então, qual é o dobro de 6? 12. 6 vezes 2, 12. Então, a figura B tem o dobro da figura A. Dobro de tamanho. A figura A tem a metade do tamanho da figura B, porque 6 é a metade de 12, tá certo? Então, observem, podem fazer anotações de vocês. Letra C. Recorte as figuras A e B sobrepondo-as. Sobreponha-as. O que vocês descobriram? Então, vocês foram lá no anexo, recortaram a figura A e B. Vocês vão sobrepor, colocar uma em cima da outra. Então, aqui nós temos a figura maior, letra B, e dentro nós temos a figura menor. Vou usar outra cor. Aqui nós temos a figura menor, a figura A. Então, aqui é a figura B, e aqui dentro a figura A. Nós colocamos uma em cima da outra. O que que a gente percebeu? Que a figura B tem o dobro de tamanho da figura A e a figura A tem a metade do tamanho da figura B. Então, a gente observou o quê? Que a figura B ela é maior que a figura A e tem o dobro de tamanho. O que mais que vocês observaram? Podem escrever aí no espaço, tá certo? Fim da nossa atividade. Obrigada por assistir. Beijos!